Olá, amigos e amigas, assinantes, telespectadores da TVI, através da TVC ou através da grande rede mundial de computadores, a internet. Muito obrigado pelo carinho da sua audiência e sua atenção. Eu, Ronald Kalle, de Rui Corrêa, estamos aqui para mais uma edição do programa Alô Cidade Debate. Aqui debatemos temas que interessam de perto ao seu cotidiano, aqui na sua cidade, na sua região, no seu estado e também a nível de Brasil. Vamos falar da política nacional, o que está acontecendo dentro da nossa ótica, da ótica de quem vive aqui no sul da Bahia. Ronald, um abraço. Um abraço, telespectador. Um abraço, Rui. Abraço para Rua. É isso aí. Estamos aqui, vamos comentar alguns assuntos, como o Aécio Neves, que se tornou réu, as pesquisas que falam aí e mostram, né, como foi a reação do povo brasileiro após a prisão do ex-presidente Lula. Vamos falar da reação do pessoal do Sem Terra, né, os movimentos aí, sindicais e movimentos sociais. Vamos falar sobre a Lídice, vamos falar sobre Cavalcante, né, vereador aqui da cidade, esse é um tema local. Como tema local também vamos falar do novo secretário de saúde do município e vamos falar da lei que amplia a pena para motorista embriagado. Né? E logo que foi que saiu essa lei, que foi sancionada, um delegado tomou uma decisão estranha, né? Dentro da lei, é claro, né? Um motorista que atropelou várias pessoas foi preso, mas não foi em flagrante e foi liberado imediatamente ontem. A gente vai falar tudo sobre isso também. E vamos falar sobre a situação da senadora Gleisi Hoffmann, né, lá do Paraná, de Santa Catarina, né? No Paraná mesmo. Vamos falar do Moro. Vamos falar o que é que ela fez essa semana aí, que chamou a atenção de todos. Bom, então vamos começar aí falando dessa questão do Aécio Neves, que a gente vinha falando aqui, né, que parecia uma situação injusta até o momento, já que várias acusações contra o Aécio, uma gravação telefônica em que ele pedia dinheiro emprestado a um empresário, né, e não só o fato de pedir dinheiro ao empresário, né, mas também o que ele falava no telefone. E a gente não tinha visto ainda a reação da justiça em relação a isso, e o Supremo acabou votando, né, Rui e Ronald? Bom, aí o interessante é que agora ninguém tem mais desculpa de dizer que a justiça brasileira ela escolhe Seletiva, né? Seletiva. Né? E é bom que isso aconteça mesmo. Eu quero que todo mundo vá para a cadeia. Quem está errado tem que ser punido. Você vê que nós eu que votei no Aécio, que esperava muito dele, que o admirava, que achava que ele tinha um passado político fantástico, uma origem política fantástica, uma experiência, ele foi deputado federal, foi presidente da Câmara, não é isso, Rui? Foi governador de Minas duas vezes, com bom desempenho, depois foi senador, presidente, teve praticamente a metade dos votos do Brasil, mas tem que entrar no mesmo caminho da justiça, assim como o Lula. É verdade. Acho que tira e quebra um pouco esse discurso, né? A essa narrativa do PT de que o PT é vítima de uma perseguição política. Acho que começa a justiça carioca, por exemplo, pegou todo o grupo do PMDB. Né? Então não é só o PT. PT, PMDB e o PSDB começa agora, essa grande figura, o Paulo Preto, que é acusado de ser o operador oficial do PSDB, está preso. Não é verdade? Então começa, agora é essa. Eu tenho a impressão de que a prisão de Aécio está muito próxima, porque nessa circunstância que as coisas estão se apresentando na justiça, é muito difícil o Senado não liberar ele. Entendeu? Então eu vejo realmente, saúdo essa nova fase e acho que, sobretudo, melhora essa ou quebra essa narrativa do PT da perseguição política e do processo seletivo da justiça. Agora, por outro lado, enquanto aconteceu isso, né, o próprio Supremo Tribunal Federal, através da segunda turma, salvo engano, trouxe de volta a política o ex-senador Demóstenes, né, lá de Goiás, que foi preso, aliás, teve o seu mandato cassado, né? E também uma ineligibilidade aí de 8 anos, em função de ter sido envolvido com o pessoal do jogo do bicho, da contravenção,
corrupção com a construtora Delta, e ele está de volta agora ao cenário político e pode ser candidato. Aí Barbosa, eu já olho isso aí com um certo espírito crítico. Veja bem, houve toda aquela parnafernália com relação a ele, né? Foi condenado na justiça, o Senado referendou, né? Na justiça de primeiro grau. Mas o STF anulou todas as provas contra ele. Tá certo? Uhum. Então, de certo modo, o que ele estava pedindo, ele pediu um liminar no STF para a questão, se o processo que gerou a inelegibilidade dele foi anulado, então me parece que os efeitos não podem, né, perdurar enquanto a causa já se extinguiu. Então, acho que aí é uma questão mesmo de análise jurídica, não é uma decisão, digamos assim, da segunda, porque a segunda turma está vista pela sociedade de um modo geral, pela mídia, como os ministros do STF que soltam, né? Uma turma primeira prende e a segunda solta. É exatamente isso o que ocorre lá. É que há uma tese jurídica, divide o STF também, não só o país, mas o STF também está dividido, a gente vê isso, 5-5, e a ministra Carmen Lúcia, né? sendo o voto Minerva, o voto de qualidade, mas a gente vê que há uma divisão entre os antigos e os novos. Não é verdade? É verdade. Você vê que eles formaram os dois blocos em um. E não necessariamente em esquerda e direita. Exatamente. A gente já falou aqui, a turma que quer proteger o Lula, só tem dois de esquerda, os outros são conservadores. Dois, né? Exatamente. Então, para você ver que eles, de certa maneira, dizem que discutem tese. E é isso, o que o Ronald assinala, corrobora com isso, né? De que realmente, embora eles tenham as suas preferências partidárias, mas as teses é que os divide. Agora, Barbosa, Rui Barbosa como observador. Agora, voltando à causa de Aécio, a lei tem que ser universal e generalista, né? Ela não pode ser conduzida, né? Seletiva. Seletiva. Mas eu olhando assim como um observador político, observador da alma, da psicologia social do povo brasileiro, eu acho mesmo que o Lula tem que ser observado com mais rigor, e isso é uma questão particular minha, né? Não estou falando aqui como cientista político, eu não sou nada, nem como jurisconsulto, né? Estou falando como um torcedor, vamos dizer assim. O Aécio e o Lula, né? Você coloca, analisando a situação do Aécio e o Lula. Eu, como eu falei aqui, metade do povo brasileiro acreditava no Aécio, né? Gostava dele, assim como eu, tínhamos as maiores expectativas em relação ao Aécio. O Aécio é pego, né, em flagrante, e ninguém vai para a rua com a bandeira azul defender o Aécio, né? Ninguém vai. Se o Aécio for candidato, acho que a deputado federal, ele não sei se vai eleito, né? Se for candidato a presidente, eu acho que se eu colocasse ele na pesquisa, não daria 5% dos votos, né? O Lula, né, tem 40% do povo brasileiro se sente ainda, sente um impulso de votar em Lula. Quer dizer, é uma, você observando isso do ponto de vista da psicologia social, é meio complicado isso, né? Quer dizer, quase a metade de uma nação aceita e idolatra um ladrão, um sujeito incapaz e incompetente. Então, a gente tem que observar por esse ponto também. A gente não pode colocar tudo numa lógica cartesiana, né? Então e tal, essa coisa toda. Então tem esse aspecto aí, que é um aspecto muito interessante, muito importante. Por isso é que Lula tem que ter uma atenção maior contra ele, porque tem essa, né, essa percentual aí de maluco querendo quase a metade do Brasil. Eu conversava com algumas pessoas na rua, Ronaldinho, um vendedor de vassouras, um transeunte, um camelô, conversei com algumas pessoas sobre esse tema, e todos que eu conversei, afirmavam isso, a maioria, pelo menos. Eu devo ter conversado aí com as 5 pessoas sobre isso, e 4 afirmaram mesmo: eu voto em Lula ou em quem ele pedir. Então, esse é o que está acontecendo hoje, né? Ainda no Brasil,
com tem esses dois tipos de eleitor. Tem esse tipo de eleitor que é suscetível ao populismo e à demagogia, e tem o eleitor bem formado, consciente, os professores universitários, a classe artística, os intelectuais, entre aspas, né? Porque há alguns também, né? Então é de impressionar isso, né? E precisa realmente, você tem razão, precisa de uma profunda análise sociológica sobre isso, né? Porque você imagine, por exemplo, que esses quatro a que você se refere, Barbosa, são pessoas do povo, humilde, né? Humildes. E o que ocorre? De que para essas pessoas, aí entra a generalização. Todos são ladrões, todos que chegarem lá farão a mesma coisa. Mas com Lula é diferente. Porque Lula fez isso, fez aquilo, o Bolsa e tal, entendeu? Então, mas tem um os fenômeno. Referenciais são outros, mas o que os une é exatamente essa geração de que tudo é ruim mesmo. Tem esses dois tipos de eleitor, né? Esse é aquele que idolatrava Alcântara, né? Idolatrava Getúlio Vargas, né? A CM. Como o Rui falou, ele acha que não existe nada diferente. Ele nunca experimentou nada melhor do que aquilo. Então ele acha que aquele ali rouba, mas faz, vamos dizer assim. Mas tem um fenômeno aí, Ronald, Rui, acho que é um caso até sociológico, um caso para se estudar, porque a gente vê intelectuais, pessoas da música, altos compositores do Brasil que fizeram história, inclusive na Revolução, foram expulsos do país, foram exilados, né? Pessoas conscientes, e eles também apoiam. Pois esse que é estranho. Esse que é o problema. É o outro, não é uma questão de ideologia, esse é que é estranho, esse né? Esse que é estranho. Porque esse pessoal mesmo da música, eles eram os heróis na década de 70. Exatamente. Esse até eu relevo, porque eles eram unanimidade, né? A gente que viveu, e aquela época, né? Toda semana saía um na capa da Veja, era Gilberto Gil, Caetano, Chico, esse pessoal era idolatrado. E hoje não, eles acham que eles estão com saudade daquele tempo, eles acham que eles torcem e rezam para que os militares tomem o poder, para que eles voltem a ter esse protagonismo que não tem mais, né? Você vê que até a música deles, eles são talentosos e tudo, mas eles perderam muito tempo com a música engajada, né? E música engajada não presta, né? E tem um outro detalhe que eu acho que é o seguinte, que ocorre com eles, na visão deles. Eles são estatistas, eles acham que o Estado pode recuperar tudo, fazer tudo, e aí também é onde ele se apropria, a arte dele também se apropria do Estado. Né? E foi feito isso através desses financiamentos aí, da Embrafilme na antiga, que tinha também na ditadura, tinha aqueles que se serviram da Embrafilme. E hoje, na democracia, a gente tem a lei, ou teve a lei Rouanet, né? Rouanet. E agasalhou todo mundo aí. A gente tem um filme daquele Guilherme Fontes, o Chateau, que até hoje consumiu 8 milhões e até hoje o filme não foi entregue ainda, entendeu? Então, essa turma que gosta. A gente vai para o intervalo comercial. Na volta vamos falar mais ainda sobre essa situação do ex-presidente Lula. Da situação da Gleice. Vamos falar também sobre a votação de ontem, né? Sobre o habeas corpus do Paulo Maluf, né? A gente fala já já. Olá, amigos e amigas, estamos de volta em mais um bloco aqui do programa Alô Cidade Debate. Eu, Ronald Calha de Rui Correa, debatendo assuntos aí do nosso cotidiano, do Brasil, da Bahia e aqui local da nossa região. E eu aproveito aí no início desse bloco, mando um abraço especial para todos que nos assistem, que mandam mensagens pelo WhatsApp ou por e-mail ou nos encontram na rua. E hoje eu quero mandar um abraço para o doutor Eduardo Fontes, médico empresário, né? Aí do hotel, que está assistindo a gente no Hotel Tariq. Né? Os monitores lá estão sempre ligados no restaurante. Um abraço aí a todos. E vamos falar agora ainda, concluindo aí a situação que a gente começou a falar aqui do Supremo, né? Da situação do Lula. Você começa a falar aí. Você falou aí, eu também encontro toda essa semana mesmo, encontrei muita gente. Encontrei com um amigo antigo. Cláudio Leão. Cláudio Leão vem a ser o filho do dono da Lorva. Você lembra da Lorva? Lembro. Na década de 60. Era a melhor loja no, de no colégio masculina. No colégio de Providência era calça de nicro e camisa Volta ao Mundo, né? Que a gente comprava lá na Lorva, na casa do pai de Cláudio Leão. E ele pediu para você atualizar o
O YouTube. O YouTube. Diz que ele gosta de tomar uma cervejinha e escolher o horário para assistir o programa. Aí ele pede para você atualizar. Pronto, nós vamos atualizar. É porque estamos nessa transição aí aqui internamente, né? Estamos saindo do equipamento SD para HD. Então, a gente está ainda nessa transição, mas eu acredito que a partir dessa semana volte ao normal aí a nossa página no YouTube. Obrigado, Cláudio, pela audiência aí, né? Um forte abraço. Bom, a gente vai falar também sobre as pesquisas, mas antes eu queria comentar sobre ainda, né, concluindo aqui a situação do Supremo Tribunal, porque vocês falaram aí dessas duas turmas, e ontem isso ficou mais evidente ainda, teve uma discussão calorosa, inclusive, entre o Gilmar Mendes, né, o Barroso e o Fachin, na decisão do habeas corpus do Paulo Maluf, que inclusive está muito mal de saúde, foi internado ontem às pressas, né? Com problema aí na próstata e parece que já há uma metástase, segundo os médicos, né? Então isso também pesou para a decisão de mantê-lo em prisão domiciliar, que acabou sendo uma decisão monocrática do Fachin. Queria que o Rui explicasse isso melhor, nessa parte jurídica, porque depois de dois dias de sessão e discussão, e acaba decidindo um só, né? O plenário acabou sendo vencido nisso aí. Como é que... Eu não entendo direito isso aí, Rui pode explicar direito. Agora, eu acho que a atitude do Fachin foi uma atitude... ele estava com pena do Maluf, né? Uhum. Então ele viu que na iminência de perder, acredito, Rui, aí ele votou monocraticamente para Maluf continuar em prisão domiciliar. Acho que foi isso. E deixando claro que foi contra a própria relação dele, né? A redação que ele era o relator junto com o Barroso, né? Não, são duas questões que o STF julgou ontem. A primeira é se cabia ou não o recurso do embargo. Os embargos chamados embargo infringentes, se cabia ou não. Mas aí o tribunal indeferiu a defesa, o recurso da defesa, dizendo que não, porque para fazer isso teria que ter lá na Câmara, tal, no mínimo, dois votos divergentes. Dois nas turmas e quatro no plenário. Então, nesse sentido, a tese, a defesa não teve, não foi acolhida a tese da defesa. Agora, o que ocorreu depois de aquela discussão acalorada e que demonstra exatamente essa divisão profunda do STF, mas é que o Fachin concedeu de ofício o habeas corpus para que ele permaneça na prisão domiciliar, atentando-se para isso também o fato que anteriormente o Toffoli já tinha dado isso. Então, eu acho que foi uma espécie de costura, porque na imprensa se levantou o fato, ou se criticou, ou chegou, e o Toffoli tentou explicar isso, de que ele teria com a liminar dele tirando Maluf da cadeia e colocando em prisão domiciliar, teria desautorizado o ministro Fachin. De modo que eu acho que eles lá na hora do cafezinho se acertaram lá e o plenário... Foi uma briga de ego. É uma briga de ego. Aí o plenário definiu a prisão domiciliar de ofício, soltou, né, mandou de ofício isso. Mas basicamente por uma questão que eles chamam de humanitária, decisão humanitária. Nós temos também aí comentar aqui a reação ao Sem Terra, Ronald Khaled, né? Já que esse movimento se acha no direito, né, de invadir, de quebrar, de queimar pneus e interditar estradas. E eu não sei de onde vem essa legitimidade, essa autoridade, porque a gente vê, às vezes, meia dúzia de gatos pingados interditando uma BR e parando milhares e milhares de veículos, até ambulância. Outro dia, uma pessoa morreu dentro de uma ambulância porque não pôde passar. E de onde vem essa autoridade toda? E por quê? Barbosa, eu me surpreendi essa semana, porque a gente pensa que essas coisas acontecem longe da gente, né? Uhum. E eu vi a angústia e o desespero de um amigo nosso, meio de rua, um amigo comum, o desespero pela invasão da fazenda dele. Uhum. Um patrimônio adquirido com muito sacrifício ao longo de toda uma vida, né? Uhum. E esse cara, de repente, em um minuto, uma horda de assaltantes invadem a fazenda, destruindo tudo, e está lá.
80 pessoas, sei lá, 100 pessoas na fazenda dele. E o pior é que destrói tudo. O pior é que você não tem onde apelar, você não tem para quem apelar. E isso eu fiquei muito tocado com isso, fiquei muito revoltado e indignado. E, assim, para atenuar essa indignação minha, aí eu soube que existe uma associação em Ilhéus, né, que ligou para ele para dar assim, um suporte, um apoio, uma ajuda, um apoio, que é a União dos Defensores do Patrimônio, UDP. Não é que eu não sabia que existia. E é legalizada. Legalizada, tem CNPJ. CNPJ, tem tudo. E eu não sei nem o nome dos componentes, mas eu fiquei assim, dentro dessa tragédia, surge uma luz no fim do túnel. Porque a nossa região, você sabe que nós temos essa característica. O modo de produção do cacau, né, refletiu na classe produtora, esse comportamento assim, egoísta, esse comportamento individualista ao extremo, reacionário até. E tem muito isso na nossa região. Né? Então, você vê que nós temos 30 anos de crise e nunca conseguimos juntar ninguém, nunca conseguimos assim, uma associação, um grupo, é sempre um brigando com o outro, não conseguimos ainda. Acho que nós somos exceção no Brasil, né? Nesse sentido. E surge um agrupamento desse lá em Ilhéus, isso é muito bom. Não quer dizer com isso que eles vão resolver o problema do Sem Terra, mas com o tempo eles podem influir muito. Eles já têm muitos associados e eu tomei uma decisão. Segunda-feira eu vou procurar me associar a esse grupo, que eu não sei, eu acho que todo mundo devia se associar. Eu não conheço ninguém, vou procurar saber quem é, porque eu acho legal isso, um grupo de pessoas se importando com o problema dos outros, porque é o problema de todo mundo, né? Ligou para meu amigo, ofereceu, está ajudando, está tentando resolver o problema, e isso é fantástico. Eu dou parabéns ao pessoal de Ilhéus de ter essa iniciativa. Agora, Rui, você como advogado, legalista, né? De onde vem essa força jurídica, esse poder? Porque quando você invade um domicílio, isso é crime previsto na Constituição Federal, a não ser que eu esteja errado, né? Mas se esse invasor for morto pelo dono da propriedade, aí o dono da propriedade é preso. Mas o invasor não é preso, ele apenas fica lá e quando a justiça quer, dá direito de posse ao dono e ele tem que sair ileso. São inversão de valores. O que está acontecendo com a Constituição Federal? O direito de propriedade, você sabe, você já citou, está na Constituição. Agora, essa questão da proteção já está regulada antes mesmo na Constituição, o Código Civil. Né? Então, o direito de defesa da propriedade existe ainda, não está revogado. O que ocorre é que você teve, no período aí de 15, 13 anos do governo, um fortalecimento chamado de movimentos sociais, urbanos e no campo. No campo, esse chamado o MST, não é isso? Que é dominada, uma instância, digamos assim, é a extensão rural do PT, da política do PT. Então, promove as invasões e tal. Isso, né, os fazendeiros, né, nesses 13 anos, aconteceu muito isso. Aqui em Ilhéus, por exemplo, que o Ronald se refere a esse movimento, por que ele cresceu forte? Ele já cresceu forte em Ilhéus, porque em Ilhéus, ali na área de Olivença, ali até aqui perto de Ubararema, todas aquelas fazendas ali foram invadidas, tá certo? Foram tomadas pelo movimento chamado Tupinambá, os índios, tal, tal, tal. Né? Aí criou-se na defesa disso. Agora, você faz nos governos do PT, você tem a fazenda invadida, você tem que procura a justiça, consegue uma liminar de reintegração na posse. Aí, às vezes, você demora 2, 3 anos para fazer essa reintegração, porque depende, né, qualquer reintegração de posse hoje na Bahia, a liminar do juiz tem que passar necessariamente pelo gabinete militar do governador. Poucas pessoas sabem disso, mas é verdade. Só o governador é assim, depois que o gabinete militar autoriza que seja a força policial seja dada para que seja feita a reintegração de posse. Então, com isso, um movimento depois do governo Dilma, governo Temer, a política fundiária no Brasil começa a mudar. A força dos fazendeiros, dos produtores no Congresso é hoje muito forte junto ao governo Itamar. Então, por conta dessas demarcações, Temer, né? Do Temer, dessas demarcações de terra, há um retrocesso, quer dizer, ou suspendeu-se, então está se analisando como é que se montou esse tipo de
por exemplo, os novos índios, os neos índios, né? Que, os quilombolas. Isso no fundo, viu, Rui? Isso no fundo, falando assim, as claras, isso é um movimento marxista, né? É uma influência marxista no poder. E justiça se lhe faça, isso vem desde do governo de Fernando Henrique Cardoso. Né? Que o governo também com viés socialista muito forte. Né? É. Eu digo sempre que o Tucano é um petista com complexo de culpa por ter nascido rico. Né? Então isso vem de Fernando Henrique Cardoso, por isso que é urgente, que urge a necessidade de termos um governo mais conservador. Né? Mas só para concluir. Aí surge, então, na região, começa a voltar com essa questão de Lula agora, começa o MST voltar, porque isso tinha parado um pouco, quer dizer, passou a ser uma tática de Lula, né, defender o que ele chama de perseguição a Lula, da prisão ilegal de Lula, que ele supostamente diz. Então, em relação a isso, eles começam a desencadear esses movimentos. Então, no contraponto a isso, também a sociedade, cada dia mais, os produtores começam a se organizar nas suas bases, começa a influenciar no Congresso. A lei de Newton, né? Exatamente. Porque o fundamento deles é o direito de proteção à propriedade privada. Nós tivemos aí, alguns anos atrás, em Buerarema, um caso parecido, só que foram os indígenas, né? Entre aspas, aí, porque nem todo mundo ali é índio, de verdade. E eles invadiram várias terras, dentre elas a do advogado Oswaldo Chaves, né? Que foi, inclusive, agredido. Tem várias histórias trágicas aqui em Itamuna, várias de famílias que se destruíram por conta disso. Foram destruídas. E a gente vê que o Stedley, né? O Stedley não esconde, não. Ele quer utilizar a reforma agrária como instrumento de mudança de governo. Mudança de governo, mudança de regime. Uhum. Né? Ele quer imitar a Revolução Bolchevique, que teve sucesso a partir do campo. Né? Que isso foi uma grande falácia. Que, inclusive, o Caio Prado Júnior, que é um grande economista marxista, e desmoralizou essa tese. Quer dizer, 40 anos depois de Caio Prado ter desmoralizado, esse pessoal volta ao Brasil, volta à reforma agrária, querendo mudar o governo através da reforma agrária. É uma coisa que já foi considerada super errada. Daí, um detalhe que é importante que nós comentemos aqui, por exemplo, esse fenômeno que ocorreu entre Olivença e Buerarema, com um chamado cacique Babau, o Ronald, é uma área de 30 mil hectares, certo? Você tinha uma cadeia produtiva há 150 anos, produzindo, toda uma cidade, um entorno, em torno dela, né, vivendo... Gerando renda. Aí, de repente, você tem a invasão a 30 mil hectares, você tem uma milícia local, eles criaram. Tem 40 caminhonetes, eu soube esse dia, né, daquelas picape, certo? 200 motos, para os caras ficarem. É tolerado isso. Isso a gente falou aqui da demarcação da Serra Raposa do Sol, né? Era a área mais produtiva em relação ao arroz do Brasil. E foi destruída assim numa canetada. Agora. A bacia leiteira de Itaju do Colônia atingiu profundamente a economia de Pau Brasil, Jussari, quebrou literalmente. Eu até defendo, viu Ronald, naquela área ali, porque havia um decreto presidencial, né, otorgando aquela área aos indígenas. Mas aí o governo da Bahia, sobretudo no governo de Antônio Carlos Magalhães, no primeiro governo, ele aí distribuiu aquela área para fazendeiro. Mas 20 anos, 30 anos depois que o STF decide, não dá para você destruir uma bacia leiteira desse modo. Né? Você poderia ninguém. Ele poderia ter modelado uma nova solução, como já tem em algumas áreas indígenas, que eles têm riqueza, que é explorada, e isso reveste a favor deles. Então eles poderiam manter, arrendar, fazer, entendeu? Porque virou o que de novo lá, virou uma serra. Eu fiquei assustado, que uma estatística que eu vi, que essas terras da agricultura familiar, da reforma agrária, é maior do que a terra agricultável brasileira. Né?
a terra agricultora brasileira, os agricultores dão um show, inclusive segurando o Brasil. Hoje é a agricultura, né? É. E não tem nem estatística de produção desse... E eles têm ajuda. Só para encerrar esse bloco, eu soube ontem pelo representante do INCRA aqui, que veio até fazer uma visita à TVI, que ele disse que distribuiu aos 100 terras aqui na região, R$5.200 a cada um, chegando um total aí de... a cada família, né? Chegando um total aí de 3 milhões. E tem mais 2 milhões e meio para ser distribuído ainda. Então, eles têm mais ajuda do governo do que os próprios fazendeiros. Bom, vamos fazer um intervalo, a gente volta já comentando mais sobre esse assunto e também falando da pesquisa, o cenário nacional para a presidência da República. Olá, minha gente, estamos de volta, mais um bloco aqui do programa Alô Cidade Debate. E vamos falar agora sobre a questão do cenário político nacional, né? Porque estamos aí há alguns meses da eleição presidencial, não se comenta muito na rua, é verdade, não temos esse ano aquele clima de eleição, até agora pouca gente botou o nome na rua aí como candidato oficial, né? E as pesquisas estão sendo feitas aí até para saber como é que o povo está reagindo à prisão do Lula. O Lula não é mais candidato, oficialmente, né? Ele não pode ser candidato, porque ele se diz candidato, inclusive está fazendo propaganda já nas redes sociais como candidato a presidente da República, mas é ficha suja, a não ser que o TSE revogue essa lei aí, né? Então vamos ver. Ronald Carlos, Lula aparece em primeiro lugar com 31 pontos, Jair Bolsonaro, do PSL, com 15 pontos, 15% de percentual, né? Em segundo lugar, a Marina Silva da Rede com 10 pontos em terceiro, aí depois vem Joaquim Barbosa, que até a semana passada era candidato, depois não era, voltou a ser porque mudou de partido, enfim, e tá sendo colocado aí na pesquisa, aparece bem aí em quarto lugar, com 8%, Geraldo Alckmin do PSDB com 6%, depois vem Ciro Gomes, do PDT, com 5%. Eu particularmente, acho que o Ciro não decola, a não ser que tenha um fato extraordinário aí. O Álvaro Dias, né, do Podemos, tem 3%. A Manuela Dávila, do PCdoB, né, que foi aquela que o Lula abraçou lá no São Bernardo do Campo, beijou, ela tem 2%. Fernando Collor de Mello aparece com 1%, ele está no PTC. Rodrigo Maia, do DEM, não passou de 1% ainda. Aí temos o Henrique Meirelles do MDB com 1%, Flávio Rocha também do PRB com 1% e João Amoedo do Novo, não aparece ponto para ele. Paulo Rabelo de Castro do PSC, Partido Social Cristão, não tem pontuação. Guilherme Boulos do PSOL também não aparece pontuado. Guilherme Afife Domingos do PSD, 0 também. Branco, nulo e nenhum, 13, e não sabe, não opinaram, 3%. Tem uma margem de erro para mais ou para menos dessa pesquisa, mas é uma pesquisa assim preliminar para que a imprensa, os formadores de opinião, saiba aí como está o quadro atual para esse cenário político. Eu acredito que desses candidatos todos que a gente acaba de falar aqui, né, no final aí, no frigir dos ovos, como se diz, muitos vão se juntar e vão se resumir em 3 ou 4 candidaturas, né, Ronald? Onde eu posso terminar aquele assunto? Ah, sim, a gente estava falando do assunto do Sem Terra, né? Porque o Rui falou aí que a última instância é a liberação do governador, né, no caso de invasão, não é isso? O governador que libera ou não libera. Então, é para fazer uma observação aqui, os baianos, porque o governador não vai liberar nada, porque o governador vai para enterro de Sem Terra, chora, né, e tudo isso. E isso é um aviso, tem muitos moderninhos aí, classe média e cacoicultor, pecuarista, porque o Rui não é igual aquele outro governador, é um governador mais técnico, esse pessoal está indo na onda da propaganda, né? Uhum. Pois vocês estão votando no último resíduo do petismo que tem no Brasil, que é a Bahia, né? E com a saída de ACM Neto, que imperdoável a saída de ACM Neto, né, que jamais será perdoado por mim, pelo menos, a gente ficou entregue agora quase que a uma eleição sem oposição. Né? Eu gostaria que eu estivesse errado, que o Zé Ronaldo tivesse uma boa performance e tudo mais. Mas eu quero dizer para vocês tomarem cuidado. Esses que querem dar uma de moderninho, eu vou votar no candidato do PT, para vocês observarem bem o que estão fazendo. Né? Agora, em relação
Isso aí é um cenário, é né? É um cenário. É um cenário. São nove cenários. Né? E se Lula for candidato e Temer ficar fora da eleição. Inclusive, né? Eu estava vendo o Marco Antônio Vila fazendo uma crítica fundamentada em relação à Datafolha. A Datafolha faz 72 perguntas. Você está no viaduto do chá, né? É. Passando. Aí você um cara lhe para. Para você fazer 72 perguntas, né? Não tem brasileiro que aguente isso. Então, acho que esse tipo de pesquisa que deve ter uma reavaliação. Né? Eu acho que 5 ou 6 perguntas no máximo. Mas o TSE chegou a regulamentar isso, mas a Associação Brasileira de Imprensa, todo mundo foi contrário a essa regulamentação, que era justamente isso. O TSE queria que fosse perguntado estritamente a questão do voto. Voto em quem? Né? Mas aí o Instituto quer fazer uma série de outras perguntas para fazer o cruzamento de dados, projeções. Porque isso aí é uma questão técnica, eu acho que o Estado não deve se meter nisso. Uhum. Né? Eu acho que também é uma questão de bom senso. O Estado não devia nem se meter em ter que a pesquisa ter que ser registrada. Acho isso um absurdo. Mas essa pesquisa, Ronald, é um detalhe, porque uma coisa é você fazer a pesquisa na rua com transeunte. Outra coisa é a pesquisa domiciliar. Normalmente a Folha faz a domiciliar. Não, mas mesmo a domiciliar é feita na rua com transeunte. Porque hoje em dia, por exemplo, se eu for fazer uma pesquisa domiciliar em Itabuna, você tem que levar um exército para entrar no Santo Antônio, para entrar no Maria Pinheiro. É feio, justamente. Você pergunta onde o cara mora né, e coloca ele no domicílio. Entendeu? Ela é feita assim. É impossível você fazer uma pesquisa. Os Estados Unidos fazem com telefone. Lá todo mundo tem telefone e tudo. Chama de track. Mas no geral é isso. Quando o Lula está presente, dá uma média de 30% para Lula, 15% Bolsonaro, 10% Marina e... Joaquim aparece com 8%. Joaquim e Ciro ficam ali, né? Não, mas geral está na frente do Ciro ainda. Tem o Joaquim Barbosa, o Alckmin, depois é que vem o Ciro. Mas os quatro são esses aí. Uhum. Quando o Lula sai, o Bolsonaro vai para 17%, não é isso? É. Marina fica em empate técnico com 15%. E aí o Bolsonaro... E o Joaquim Barbosa e o Ciro Gomes ficam em empate técnico. Vê que o Ciro herda, o Ciro dobra a votação. O Ciro e Marina dobram a votação quando o Lula sai da parada, né? Uhum. Agora, não sei até se o teto é ali, isso a gente vai ver depois, né? Agora, preciso ver um cenário também com o candidato que Lula está apontando no momento, que é o Haddad, ex-prefeito de São Paulo, né? Tem que ver isso também, porque é outro quadro, é outro cenário. É como você falou, o Instituto de Pesquisa ele faz todo esse cruzamento, né? E se o Lula não for candidato, você votaria no candidato dele, né? Então tem... Porque, viu, Barbosa, a pesquisa verdadeira, ela é feita não para a gente. Aí entra aquela história do Facebook, né? Uhum. Que vazaram as informações. Ali é que aqueles têm a qualitativa, como o perfil do cara, né? O que ele pensa. O meu que perfil, ele quer, a partir do livro que eu leio, do que eu peço na internet, dos artigos que eu acesso. O que é que então, você posta? Isso é que está escondido da gente, porque eu não tenho nem capacidade de perceber como é que eles fazem, assim como levou o Trump à vitória. Foi isso. Uhum. Ninguém esperava que o Trump ganhasse a eleição. Ele ganhou a partir dessas informações da manipulação. Ô, Ronald, hoje eu diria a você, com toda a segurança aqui, não é só o Facebook. A gente vê essa denúncia aí em cima do Facebook. Mas hoje, dados de companhias, de empresas, de operadoras de telefonia, fornecem dados. As pessoas conseguem acessar os dados da Receita Federal. Então, hoje, por exemplo, tem um aplicativo que se você quiser comprar para a sua empresa, você compra esse serviço e você manda mensagens dirigidas ao perfil que você quer. Então, por exemplo, você quer vender carro. Aí você diz para a empresa, eu quero 1000 pessoas que usem esse tipo de carro, que tenha esse poder aquisitivo e que moram em tal região da cidade. E eles têm tudo isso para lhe vender. Então, isso não é conseguido só no Facebook. É pior ainda, né? Porque além do Facebook, ainda tem essa... Tem toda uma rede de informações. O negócio está sério. Hoje os bancos fazem isso, né? Porque eles, através do Serasa, eles passam informação de um para o outro, eles têm acesso. E aí, por exemplo, eles ficam lhe ligando, né, com relação a cartão de crédito. Eles precisam seu telefone. Estou disponibilizando aí. Quando você se aposenta, é uma tortura. Você passa um mês recebendo telefonema, 5, 6 telefonemas diários dos bancos querendo... Oferecendo dinheiro. O empréstimo consignado.
funcionário público também. Pois é. Enfim, E ele tem acesso a telefone, endereço, tudo isso você falou. Eu acho que isso é uma discussão que tinha que ser muito mais ampla a nível internacional e essas empresas tinham que ser punidas seriamente caso ela descumprisse isso. Mas até agora ninguém fala nisso e a baderna continua, né? Então, vamos ver. O cadastro positivo não é aprovado, né? O pior de tudo é que os dados nossos que estão na Receita Federal, até de imposto de renda, são hackeados e são vendidos. Em São Paulo, os caras vendem CD ou DVD com lista enorme de dados de pessoas físicas e empresários que estão lá na Receita Federal e todo mundo sabe disso, entendeu? É um absurdo. Agora, tem outro lado também, viu, Rui? Isso demonstra assim, a nossa fragilidade humana, né? Você vê que... E também a fragilidade do sistema democrático. Isso vai ser colocado em discussão daqui para frente. Quer dizer que eu, com poucos detalhes da minha vida, o cara sabe que eu vou votar e sabe fazer com que eu vote naquele cara que eles querem. Né? Exatamente. Então isso... Isso não é democrático. Isso deixa assim à vista a fragilidade do ser humano em relação a possibilidade de sedução, vamos dizer assim. E hoje, viu, Ronald Rui, o próprio governo, o próprio sistema está colaborando ainda mais para isso. Ele não dá a segurança devida, mas ele força você hoje a ser digital. Então, hoje a carteira de motorista já está saindo digital, a identidade vai ser digital, o CPF é digital, você não vai usar nada físico, vai ficar tudo virtual. Ora, quando você bota seus documentos no mundo virtual, você se expõe completamente. Hoje, se você ainda não bota tudo no virtual, o cara rouba sua identidade, CPF, ele abre empresa, ele toma dinheiro em banco em seu nome, e você é que vai ter que ir lá provar que não foi você. Né? Ainda tem esse absurdo. Você imagina o seu DNA no cartãozinho, no chip, aí você quer um emprego, não, porque você tem, daqui a tantos anos, você tem a tendência de ter determinada doença. Você quer um plano de saúde, plano de saúde seu vai ter que ser dobrado, porque você vai ter tal doença. Tá rir, dá pra rir, dá pra chorar. Falar em rir, eu ia falar há pouco, que a gente falou da situação do Aécio Neves. Rapaz, a Aécio tem um cinismo, assim, uma coisa expressa. Ele foi dar uma entrevista coletiva após o resultado do STF. Ele não deu a coletiva, ele fez um pronunciamento rindo. Ele tem como se fosse uma... Ele quer dar uma de tranquilo, mas aquilo passa uma cara de pau, uma situação de cinismo, né, Rui? Acostumou, né? A velha escola. É a velha escola pessimista, né? De Minas. É um absurdo, viu? Agora, outro absurdo é a senadora... Né? Desculpe. A senadora Gleice, né, que fez um apelo aí ao mundo árabe, através da TV Al Jazeera. A gente já está acabando esse bloco, que está estourando. Vamos deixar para o próximo bloco a gente comentar essa situação, né? Então certo. A gente vai para o intervalo e volta já. Olá, estamos de volta, mais um bloco. Agora é o último bloco do nosso Alô Cidade Debate. Vamos rapidinho aqui, vamos falar da situação... que aconteceu, né? Uma situação meio absurda da senadora Gleice Hoffmann do PT, ela também está sendo indiciada aí na Lava Jato, não é isso, Rui? E ela fez um pronunciamento aí a nível internacional, segundo as redes sociais e alguns deputados da oposição, ela chegou a fazer um pronunciamento que foi parar na Al Jazeera pedindo apoio ao mundo árabe aí. Para quê, Ronald Rui? Qual seria a intenção da senadora? Eu acho que eles estão beirando ao ridículo, né? Também eu não vejo também motivo para tanta reação assim, porque acho que quem é que vai ligar para uma senadora? Vai passar onde isso? Eu não entendo como é que é veiculado, né? Isso. Se eles pagam, se o PT tem tanto dinheiro assim ainda. Né? Eu não entendo. É estranho também. Acho que por trás disso, né, deve estar alguma coisa inconfessável, né? Chegar no mundo árabe para fazer uma declaração dessa, né? Sabendo que é uma região explosiva, né? Mas eu acho meio ridículo isso. Acho que não devia nem dar tanta importância a um assunto como esse. É isso aí. Bom, vamos agora para o âmbito baiano, né? A senadora Alice da Mata está numa situação também complicada aí, né, Rui?
É interessante, Barbosa, porque o PT é do DNA do PT. Ó, imagine que a senadora Lidice é uma velha aliada do PT, né? O PSB, o partido dela, né, por muitos anos foi um puxadinho do PT. E ela, né, por a sua orientação ideológica, ela sempre marchou com as esquerdas na Bahia. E agora, na reeleição de Rui, ela quer também uma reeleição, um mandato, e ela foi deslocada da chapa, porque a chapa agora, no lugar dela, vai entrar Ângelo Coronel, o presidente da Assembleia. Eu acho que é mais uma das sacanagens do PT com seus velhos aliados. Né? Mas fica aí, eu vejo ela e os companheiros dela nas redes sociais, estribuchando, reclamando, mas eu acho que não vai ter outra saída, outra solução para ela, senão a Câmara Federal, a eleição de deputado federal. E pelo perfil e pelo histórico, ela vai ficar quietinha no lugar dela, né? Como sempre ficou. O partido tem participação no governo. Agora mesmo foi nomeado no lugar de Vivaldo Mendonça, secretário de Ciência e Tecnologia da Bahia, o ex. Para o lugar dele foi Rodrigo Ita, que é um membro da direção estadual do partido e que já era secretário-geral da pasta. Então, acho muito difícil que esse quadro mude, ou que o governo, ou que as forças que o apoiam, que apoiam ela, possa reverter esse quadro. O que vai sobrar efetivamente será a vaga de deputado federal numa chapa, até arriscado, porque se ela for para o chapão, normalmente o PT abre o chapão para todos. E aí, para ela é arriscado, já que lá tem muita gente que tem acima de 200 mil votos. Ok. Vamos falar agora da situação local aqui em Itabuna, da política local. Olha, o vereador itabunense Antônio Cavalcante, do MDB, no início ali do governo Fernando Gomes, ele se ensaiou, queria ter a presidência da Câmara e tal, mas depois viu que não tinha jeito, ficou na dele, mas não estava assim bem chegado ao governo, né? E agora ele pode ser o líder do governo na Câmara. Então, como é essa mudança? O que foi que aconteceu para mudar assim, o relacionamento dele com o prefeito Fernando Gomes? Barbosa, a informação que eu tenho é essa, que é a comum, a corriqueira que tem aí, de que Fernando conseguiu fazer uma maioria de 12 vereadores que estão com ele, leais a ele. A gente vê aí nos bastidores, Ricardo Xavier, Beto Dourado, com maior movimentação junto a essa base, eu acho, fazendo a interface entre o Legislativo e o Executivo. Também o Ronaldão, né? Uhum. A semana passada, inclusive, foi fomentado, foi divulgado, de que ele seria o líder do governo. Eu achei até interessante, porque Ronaldo, ele gosta de prestígio entre seus pares, e isso melhoraria o relacionamento da Câmara com o prefeito. Mas, para minha surpresa, hoje eu já vi nos blogs que o líder efetivamente será Antônio Cavalcante. O que significa, então, que é uma tentativa de trazer ele para a base. Mas segundo o blog, o Ronaldão foi um indicado, o Ronaldão que cedeu e indicou o Cavalcante. Pois é isso que eu estou dizendo. O Cavalcante pode ser uma forma de o Ronaldão estar atraindo também ele para a base do governo. Bom, essa questão de vereador, a gente já comentou aqui, é uma situação complicada, né? Vamos falar agora do novo secretário de saúde, né? Que é o Davis de Oliveira Guimarães. Ele afirmou que a sua missão à frente do setor de saúde do município será pautada por uma realização, uma gestão voltada para aqueles que mais precisam. Ora, é o cliente mesmo da saúde de Itabuna. Infelizmente, saúde pública é o óbvio, é quem precisa mesmo, né? Aliás, até quem precisa está tentando não precisar, porque você pede uma ressonância magnética, passa 6 meses para conseguir, fora outras coisas aí. E eu acho que o que o secretário tem que fazer é atuar bem como o prefeito quer nos postos de saúde para desafogar o hospital de base. Porque tem gente que vai no posto de saúde e não é atendido, aí vai para o hospital com dor de cabeça, com bobagem, uma dor no braço, né? E coisa que poderia ser atendida no posto de saúde. Agora dizem, né, Ronald, eu não conheço o secretário, não vi ainda, apenas nos bastidores aí,
Dizem que ele chegou falando muito e tal, que lembra aquele Magela, né? Quando chegou aqui também em Itabuna, veio falando muito e depois não mostrou serviço, né? Mas vamos ver aí o que esse aí vai mostrar, né? Inclusive é de Oliveira, né? Será que tem algum parentesco aí? Acho que não, né? Como prefeito. Não, ele vem do Espírito Santo, né? É. Eu acho que ele vem indicado pela família de Fernando, que tem muito prestígio lá no Espírito Santo. É, exato. É. Inclusive o irmão de Fernando foi deputado. E disse que o secretário de saúde aprovou. Disse que elogiou. O Fábio, muito, né? O secretário de saúde do estado da Bahia. Do estado da Bahia. Aprovou e disse que. Né, eu espero que dê certo e que a saúde é um muito importante. Bem a prefeitura. Com certeza. Tem um faturamento próprio, inclusive. Né, tudo e é uma mais. Coisa da maior importância. Da maior importância, que é a saúde. A coisa mais importante na administração pública é a saúde. É. E nesse quadro, né, nesse quadro de saúde aqui no Brasil hoje, né, a gente percebe o seguinte: agora mesmo, Ronald, está previsto um aumento pela Agência Nacional de Saúde, está autorizando um repasse para as operadoras. De 13,25